O Sussurro da Lua Crescente. Nas noites enluaradas, uma lenda sinistra paira sobre a cidade, conhecida como o Sussurro da Lua Crescente. Conta-se que quando a lua está em sua fase inicial, segredos ocultos emergem das sombras, trazendo consigo uma presença inexplicável. Dizem que ao passar por determinadas ruas, os ouvidos atentos captam murmúrios suaves, como se a própria lua estivesse sussurrando segredos milenares. Aqueles que escutam são envolvidos por uma sensação de nostalgia e mistério, como se estivessem conectados a uma dimensão além da compreensão humana. A lenda se intensifica com a revelação de uma casa abandonada, onde a lua parece depositar seus segredos mais profundos. A cada ciclo lunar, a fachada da casa brilha misteriosamente, revelando sombras dançantes que parecem ecoar histórias antigas. Diz a lenda que os corajosos que ousam adentrar a casa abandonada são transportados a uma jornada através do tempo, testemunhando eventos do passado que moldaram o destino da cidade. Cada cômodo é um portal para uma época diferente, com o sussurro da lua como guia. O sussurro da lua crescente envolve a cidade em um véu de encantamento e intriga. Os moradores se perguntam se a lua, ao sussurrar seus segredos, busca ajuda para desvendar mistérios esquecidos ou se, de fato, ela é a guardiã de uma história que transcende a compreensão humana. Uma coisa é certa, nas noites de lua crescente, os sussurros revelam que há mais na cidade do que os olhos podem ver.